Segundou, 24 de novembro. Viu um elástico na maçaneta? Não é decoração brega, é sobrevivência pura. Anota aí. 007 da Quebrada dizem que enrolar elásticos bem tensos na maçaneta serve de alarme tático. Se alguém girar do lado de fora, plá! O barulho de chicote te acorda antes do susto. É tipo aquele sistema de segurança de $1.000, só que custa 5 centavos e ainda pode acertar o olho do invasor. Física e vingança num pacote só. E aí, confia na tecnologia do elástico ou prefere o cachorro Carmelo na porta? Comenta aí!